Seja muito bem-vindo a esta edição. Você vai ficar muito bem informado a partir de agora, junto comigo. Vamos juntos. E olha, primeiro eu quero te perguntar uma coisa: você é contra ou a favor da proibição do uso de celulares na escola? Saiba que a maioria dos brasileiros é favorável à proibição por, pelo uso de crianças e adolescentes dentro das instituições, tanto em sala de aula quanto nos intervalos. Essa é a conclusão de um levantamento do Datafolha: 62% dos entrevistados apoiam o banimento. Uma nova pesquisa datafolha aponta que 62% da população apoia o banimento dos smartphones nas escolas. E entre aqueles que têm filhos de até 12 anos ou até 18 anos, o apoio é maior: 65%. Ao mesmo tempo, 43% dos pais de crianças de até 12 anos afirmam que elas já têm aparelho celular próprio. E até 18 anos, sim. 50%. O levantamento mostrou ainda que, entre os pais de crianças, 78% consideram que o celular traz mais prejuízo do que benefícios ao aprendizado. Foram ouvidas de forma presencial 2.029 pessoas com 16 anos ou mais, em 113 municípios do país. Na pesquisa, as mulheres se mostraram mais preocupadas do que os homens. 78% acreditam que o aparelho traz mais prejuízos do que benefícios. Entre os homens, o percentual foi de 73%. O governo federal prepara um projeto de lei para proibir o uso de celulares por alunos nas escolas públicas e privadas, medida que tem crescido internacionalmente. No Brasil, a movimentação em torno. Na criação da lei ganhou força por conta do vício em betes e cassinos online, que vem sendo induzido por empresas até com anúncios em perfis de redes sociais de crianças. Em um país polarizado, a preocupação com o impacto do celular para o aprendizado une eleitores de Lula e de Bolsonaro. 76% acreditam que a utilização Traz mais prejuízos do que benefícios. O banimento, tanto o adotado voluntariamente por escolas quanto o imposto por leis, tem crescido no mundo inteiro. No Brasil, a Prefeitura do Rio de Janeiro foi pioneira na proibição por meio de um decreto que contou com o apoio da maioria da população. E agora a gente fala sobre saúde da mulher, porque uma em cada quatro mulheres brasileiras acima dos 40 anos nunca fez uma mamografia. A pesquisa realizada pela Asecamargo Cancer, aliás, Aceca Margo Cancer Center, em parceria com a Nexus, Nexus. revelou dados alarmantes sobre a detecção do câncer de mama entre mulheres no nosso país. O estudo, que ouviu mais de mil mulheres entre 16 e 60 anos de todas as regiões do Brasil, mostrou que 25% delas nunca realizaram o exame de mamografia e 32% nunca fez o exame do toque nas mamas. O cenário é preocupante, pois o câncer de mama é o mais comum entre mulheres, ficando atrás apenas do câncer de pele não melanoma. Mais de 60% das entrevistadas afirmam conhecer formas de prevenir a doença, mas muitas ainda enfrentam dificuldades em distinguir mitos da realidade. Por exemplo, algumas acreditam que amamentar pode reduzir o risco de câncer de mama. Os estudos apresentados no recente Congresso da Sociedade Europeia de Medicina Oncológica trazem boas notícias. Amamentar não causa risco para mulheres já diagnosticadas com a doença. Pesquisas afirmam que não há diferença no número de recorrência entre aquelas que amamentaram e as que não. Um outro dado alarmante foi o mito de que o autoexame garante a ausência de câncer de mama. A pesquisa também mostrou que a adesão a check-ups regulares é muito menor entre as mulheres mais jovens, especialmente aquelas com menor renda e que residem nas regiões Norte e Centro-Oeste. Segundo o Instituto Nacional de Câncer, até 2025 devem ser diagnosticados cerca de 73 mil novos casos no país. Os médicos ressaltam que a prevenção é o primeiro passo na luta contra o câncer de mama. E os candidatos que forem participar do Exame Nacional do Ensino Médio, ENEM, nos dias 13 e 10 de novembro, podem utilizar documentos digitais para identificação no local da prova. A carteira de identidade nacional e o e-título, a carteira nacional de habilitação ou registro geral digitalizado são aceitos. Os documentos podem ser apresentados por meio do aplicativo gov.br. Também tem validade os documentos de identidade, o passaporte, a Carteira Nacional de Habilitação e a Carteira de Trabalho e Previdência Social impressa e expedida após 27 de janeiro de 1997. A partir deste ano, não será mais aceita a apresentação do boletim de ocorrência em caso de perda de documentos físicos. Segundo o Ministério da Educação, o objetivo da mudança é garantir mais segurança no exame. E olha, as regras para transferências de dinheiro via Pix vão mudar no próximo dia primeiro. As medidas valem para quem abriu uma nova conta ou um novo aplicativo no celular ou computador. A partir de 1 de novembro, o Pix passará por novas regras, com o objetivo de combater fraudes e aumentar a segurança dos usuários, segundo o anúncio do Banco Central. As mudanças incluem um limite máximo de R$ 200 reais para transações realizadas a partir de dispositivos não cadastrados, com um teto diário de R$ 1.000 para esses casos. Essa restrição busca dificultar fraudes realizadas com dispositivos desconhecidos dos sistemas bancários. Protegendo os clientes caso criminosos obtenham acesso a dados de login e senha por meio de técnicas como engenharia social. Além disso, as instituições financeiras precisarão implementar verificações semestrais em contas de clientes que já tenham sido alvo de marcações de fraude na base de dados do Banco Central. Os bancos. Também deverão disponibilizar canais com orientações para conscientizar o público sobre os cuidados necessários, a fim de evitar golpes. Essas medidas acontecem em resposta a um aumento de número de vazamento de dados envolvendo o Pix. Somente neste ano, o Banco Central registrou 10 notificações sobre potenciais exposições de dados vinculados ao sistema de pagamento instantâneo. Esse número é significativamente maior que o de 2023, quando apenas uma falha ocorrida em agosto e envolvendo 238 dados de usuários foi reportada. Em 2024, até o mês de setembro, foram contabilizados incidentes envolvendo cerca de 53.383 Chaves PIX, destacando a urgência de aprimorar a proteção do sistema. Segundo o diretor do Banco Central, é esperado que as novas regras reduzam o impacto desses vazamentos e reforcem a confiança dos usuários no sistema, que tem se consolidado como a principal ferramenta de transações financeiras no Brasil. E essa edição fica por aqui mais notícias você acompanha ao longo da nossa programação. Muito obrigada pela companhia e até mais.